O Senegal, campeão em título, entrou a ganhar no Campeonato Africano das Nações de Futebol de Praia, que decorre na Arena de Filankulu, tendo chegado o primeiro golo por intermédio de Amar Sambe. 3 minutos depois, Seydi Mandiane fez 2-0 para os Leões de Taranga. Fisicamente mais fortes, os senegaleses estenderam a sua vantagem por intermédio de Raul Mendy. Diane voltou a marcar, fazendo 4-0, com que terminou o primeiro período. No segundo período, os ugandeses estiveram bem defensivamente, mas Seydi Mandiane voltou a brilhar, tal como Amar Sambe, que cimentou a sua liderança no marcador, terminando a partida com uma vitória folgada para os senegaleses. Seydi Mandiane foi a estrela da partida ao anotar 5 golos para o Senegal. Na segunda jornada, o Senegal volta a excluir pelas 12 horas a formação do Egito, enquanto o Uganda vai enfrentar a sua congênere do Madagascar.